Juntei todo o tempo assim, vou querer falar um pouco sobre. Juntar a falta de chuva, que falou um pouco sobre a Roda Chevalier, trabalho do coração, quem estava lá e que ele é o que a gente conseguiu definir um pouco. A gente falou sobre os nomes de Deus um pouco, a Xena, quem estava também na aula. Falar um pouquinho no final, última vez, sobre o Fete. Definir, botar mais na nossa cabeça o que é Fete. Tá? A gente tentar chegar no bar, fazer um esqueminha bonitinho. Todo mundo sabe o que é Fete? Tá? Como sabe o que é feto? Não. Não, feto quer dizer em hebraico, a gente costuma traduzir, que é a melhor tradução do mundo, como pecado. Um pecado, fiz um feto. A gente pode traduzir como uma tradução melhor, mas é. Ele fia a linguagem hebraica, perfeito seria um desvio. Tá? Ficaria bem melhor a tradução. Até que desvio. Tá? Eu vou escrever com a tradução. Fica bonito. Um desvio, eu fiz um desvio errado, tá bom? Deixa eu botar aqui em cima. Muito alto, tá? Vamos falar um pouco sobre o feto. Tá? O que é que ele faz, o que ele é, para que serve, para que não serve. Tá? O Mikvot é consequência de Roshan, que o Kibbutz está chegando, a gente tem que tentar eliminar, obviamente, o feto. Tá? Vou falar reto na aula, todo mundo pega, né? Reto não sabe o desfio, é o que a gente costuma trazer como pecado, tá bom? Beleza? Tá. Eu quero que vocês participem também. O que é o reto? Vamos lá. Então, o que acontece quando eu faço um teto, o que eu meto? Ideias. Vai, você fala. Não sei. Fala uma coisa aí, cara. Vale. Transgressão da lei de Deus. Transgressão. Se eu tenho uma lei de Deus, é a vontade divina, eu transgredi. Eu me desviei. Tradução perfeita. Desviei a lei de Deus, tudo vai acontecer. Essa é a definição bonitinha, mais ou menos. Tá? Agora, o que isso causa? Eu quero entrar numa consequência, tá bom? Obviamente, eu transgredi um foco. Causa uma distância de Deus. Causa uma distância de Deus, então o Fred, como a gente falou no outro filme também, ele causa uma distância. Tá bom, tá aqui do lado. A unicina distância. Caraca, hoje tu pode falar português. Sou português, viu? Só até mais gírio, viu? Só o pessoal de Penélope. Cara, a gente pode falar o que faz 5 minutos. Então, vou começar a falar rápido. Vou tentar dividir o reto com duas coisas, tá? Quando eu faço o reto, normalmente tem uma distância de Deus, tá? Então, isso é uma ação, entre aspas, de Deus. Uma ação mais pessoal. O que acontece quando eu faço uma coisa errada? O Senhor mandou. O Senhor mandou fazer alguma coisa. Hein? Faz um favor pra mim, tipo, por favor. Faz uma coisa pra mim, tá? Se você não fizer, teoricamente, seu pai podia fazer uma coisa, sua mãe podia fazer uma coisa. Você não fez. Uma consequência. Consequência, o que é? Tem um castigo. Castigo, fica chutando. É uma frase muito grande. Então eu vou escrever só o castigo. Essa é a minha intenção. Tem um castigo, tem questão de homens. Então, pachuto. O reto é visto como a consequência dele é o castigo. Hoje está escrito natural, não é? Está na natural, acho que um reto é um castigo. Tá? Tem um passo em Shmuel Beit, sabe, sobre Davi da Meller. Tá, escrevi aqui no papel bonitinho para escrever. O pastor que ele vem provar que o Het ele vem causar o cachifre. Bom, as caras de Davi da Meller, se vocês conhecem, ele pegou a mulher do Uriá, Bathsheba, tem toda a história, tá bom? Veio o Natan a Davi reclamar com o Davi porque ele fez isso. Ele não conta direto para Davi isso, porque ele fez isso. Ele conta uma historinha para Davi. Imagina um cara que roubou o pasto do alvelinha de outro cara, não sei o quê. O que você ia falar sobre esse cara? Davi falou, esse cara merece morrer. Aí ela tá falando, esse cara merece morrer, esse cara destrói você. Sim? Falou Davi, aí que o Davi fez chuva, ativar a pessoa dele, Hatat e Lasha. Eu peguei para Deus. Tá? Davi admitiu, Hatat e fez chuva naquele momento. Mas tem um passo que o Natan fala lá. Se não vem escrever, mas tá. Quem quiser depois eu mostro o passo que o Natan fala, tá? Tagama Shem Evir Fadatra, nota muito. Deus ele vai deixar passar, vai perdoar o seu feito, o seu destino, o seu pecado. E por isso, consequentemente, você não vai morrer. Ou seja, daqui eu aprendo, por lógica, que todo feito que eu faço vai ter um castigo, não se a gente morrer. Tem um castigo X, um castigo Y, tá? Depende do destino que eu tive. Ah, isso é a explicação básica do feito. Por que eu não devo fazer um feito? Por que eu não devo desviar do
como você falou do, da vontade de Deus. Porque ela tem uma consequência, tem um castigo. Essa é a explicação normal, uma explicação básica. O que eu tenho que fazer para anular o castigo? Chuvar. Chuvar, não, tem que me arrepender. Vou botar aqui, bonitinho, consertar o castigo. Tá, arrependimento, eu tiro o castigo. Ajuda. É um kibur, também é um jeito de tirar o castigo. Tem arrependimento, também tem um kibur. Obviamente, é um kibur não tira todos os meus castigos, tá bom? Não é capedinho. Não tira. É, serve pra bastante coisa, vamos dizer assim. Tá, mas tem que ter uma martininha também. Não é só um kibur, tem coisas que só um dia eu não faço nada, só é um kibur e vem e destrói alguns castigos. Isso que não é capar. Acaparar, que Deus desculpou. Tá, por isso que o nome do dia é o Kibur, tá? Então vem para também destruir o castigo, apagar o castigo azul, tá aqui agora. E eu. Lucas, desculpa minha pergunta, pode ser um negócio totalmente nada a ver. Não tem problema. Por que? Você acha que falou mais a ver? Porque se eu via minha avó falando, não sei como eu também já. Quebrava um copo, morria um bicho, alguma coisa nova, falava, ah, acaparar. Sim, eu trouxe uma coisa ruim para você. Você tiver que receber um castigo na teoria. Pra você é uma coisa ruim. Um castigo você não vai receber. Entendeu? Se você foi, fosse em cima daquilo que ele. Exatamente. Mas, a gente vai trazer um conceito mais complicado, porque inclusive você transgrediu, como você mesmo falou, a vontade de Deus. O seu castigo dela vai ser enorme. Deus falou uma coisa e você transgrediu, o seu castigo é enorme. Mas o que Deus faz? Deus vai. O profeta disse que misericordioso, assim falou, mas se eu deixar ele. Deus vai botando castigo em duas pequenininhas. Ou em vários tempos. Vai ser uma coisa em um dia, depois de um ano ser outra coisa. Mas pequeno, Deus faz parcelado pra gente. Faz mais barato. Tá, isso, por isso que a gente fala qualquer coisinha, por exemplo, caso todo mundo nesse exemplo, eu quero pegar uma moeda de 5 cheques. Meti a mão no bolso. E veio uma moeda de 1 cheque. Pô, que droga, veio a moeda que eu quis. Já é parado. Eu tenho que botar um. O fato é ter que devolver a moeda que eu ganhei, já é alguma coisa. Então Deus ainda é bomzinho, vai fazer um parcelado de 200 milhões de vezes. E a gente não precisa pagar tudo de uma vez. Tá, bem das casas do pai. Casas do pai, Deus é o empreendedor. Deus sabe fazer negócio. Tá? Então a gente tem que destruir o castigo, deixar apagar o castigo com o arrependimento. Quando que é ativar, que é. Foi todo o processo de ativar que a gente falou já. Me arrepender, abandonar o pecado, fazer mais, fazer o vidu, sim, fazer a confissão. E também o próprio dia de um kibur. O dia em si ele serve para tirar. O meu filho, tá? Tirar o castigo, que eu não sei o castigo. Tá bom? Eu quero. Tá. Arrepender, não precisa de definição, não é só me arrepender, pô, que droga. Arrepender é todo o processo de não repetir o que eu fiz. Se eu tivesse ações de fazer de novo, eu não faria. É todo o processo de confessar, isso que a gente falou, tá? Isso aqui inclui várias vezes, tá? Arrepender. Vou entrar mais de novo, só um mês que a gente já falou, tá? Se alguém contar pra vocês o que é rito, o que é justiça, o que é pecado. Ah, o rito vai trazer o castigo. O castigo tem que apagar assim, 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 assado. Essa é a definição básica e correta de efeito. Eu quero que vocês me tragam. Não, eu quero que vocês me tragam. Uma segunda tentativa. Não uma tentativa, uma segunda consequência do pecado. Consequência fácil é o castigo. Tá? Eu quero uma segunda consequência. Consequência número 2. Você se afasta de Deus? Você faz de Deus, tá falando. Mas isso é a parte mais ligada com Deus. Essa é a ação, entre aspas, de Deus na história. Tá, eu quero a ação humana na história. Tá, o anjo que recebe sou eu. Tá, eu quero uma coisa em relação mais ao ser humano. Vergonha de ter feito uma coisa errada. Vergonha. Isso vai ser parte da. Mas isso vai ser parte do arrependimento. Conta depois, tá falando? Você vai chegar e traz isso. Sim, a vergonha vai trazer o arrependimento também. Uma coisa que eu perco. Castigo eu perco. Agora vai cair o prato no chão. Perdi o prato. Vou perder 1 milhão de cheque. Tá, eu não tenho 1 milhão de cheque, mas se eu tivesse, eu ia perder 1 milhão de cheque. Vai ser acabarado também. Mas é o castigo que eu recebi. Cada um defende que ele consegue ter a percepção de castigo. Se ele consegue ter a percepção da moedinha, legal, consigo ter a percepção. Mas tudo entra no castigo, consequentemente, no arrependimento. Vocês falaram. Tá, eu quero uma outra coisa só para o ser humano. Hein? Será que muda ele? Será que é a mesma coisa? Não, tipo, na minha visão, assim, tipo, eu penso assim, eu vou deixar de fazer isso. Aí eu vou fazer isso, tô sem fazer isso uma semana, 2 semanas. Tá. Aí eu vou e faço de novo. Hã? Faz. Faço de novo. Tipo, eu perdi o ritmo da
a mitzvah, tipo... Sim, mas... Ele começou do zero, você pediu... Sim, sim, com certeza. Você foi um cara no caso do processo, tá bom? O cara tá no processo de abandonar... Ah, não tô entendendo. O cara tá no processo de abandonar e voltar para voltar. Ele tá tentando se quebrar, por exemplo, tá bom? Olha como você fez do usar que ele está aqui. Pega aqui em cima. Consequência do próprio pecado, não? Sim. O que ele traz para você? Ele, será que ele te muda? Será que você é a mesma pessoa? Nesse caminho, mais ou menos. O que o pecado traz para você? Eu vou usar a palavra em hebraico, tá bom? Vou tratar da Gemará a palavra que ele te causa. Ele te causa tumá. Então, será que ele te causa tumá em hebraico? Beleza. Bom, então, vamos começar aqui. Vou usar o azul. O vermelho é casa 1. Tumá é da tumá. Tumá é da tumá. Até aqui em pureza. Tumá leva o filho pai para a impureza. Tá bom, o que é impureza? Impureza é. Uma coisa que não é pura. Um rato. Espero que tenha futuro genial. É uma coisa que é? Tá. Nem sabe o que é impureza, vou ser sincero. Tá? Minha pergunta aqui é amor. Nem eu consegui definir muito bem. Amor é um sentimento. O que é um sentimento? Algo abstrato. Algo abstrato. É dor que arma sem si. É o quê? Bom, é um chifre lá. Vamos definir aqui com isso. Não deixa de ficar com a gente vai estar falando. Vai, vai, vai. Tá tudo gravado. O rei também está usando um castigo para mim. É uma consequência para o ser humano total. O rei também vai causar um ser humano, o cara que fez o. Quem dirigiu, fez o rei. Ele vai causar um. Uma impureza, uma tumá. Tumá, uma casa, uma tumá. O que quer dizer uma tumá? Tumá quer dizer que eu tô impuro. Tá bom, tô impuro, eu tenho que ir no mico. Não, não é isso. Eu toquei no morto, eu fiquei impuro, então eu tenho que ir no mico. Mas isso é impureza da alahá. Fiquei impuro, tem que ir mergulhar, tem que mergulhar, não sei o que, eu tô impuro, minha loja. Falou de hoje. E fala de Mará mais ou menos. Yashino passou um mito. Hã? Então, esse é o ponto. Achei na Maná, achei no Passu, Nitem Temba. O Passu, quando fala que você está comendo comidas impuras, claro, está comendo comidas proibidas, comendo um pouco. Né? Fala Passu, Nitem Temba, você está sem purificar com ele. Está sem purificar. Na Maná, a Maná traz, se quiser ver depois, se quiser ver a Maná, que você realmente gosta de ver e mostrar para mim depois. A Maná fala em Yomar, na Flamengo Mundaref, que Nitem Temba quer dizer que vai fazer um tintum para mim. Que é um tempo, uma loucura. Vou ficar louco, não é que eu vou ficar louco, vou ficar começar a babar. Tá? Começar louco vai trazer uma loucura para o meu coração, para a minha alma. Não, não, isso para a minha alma, você falou. Tá? Eu vou querer definir isso é Guimara trouxe, isso que o próprio pastor que ele veio indicar, eu vou trazer para ti como vai diminuir. Está aqui bonitinho. A frase bonita de diminuição. Testemunho.
Tudo é testemunha. Agora, pode vir qualquer maluco, qualquer pessoa, está traduzindo. Pode vir qualquer pessoa e fazer um reduto? Por que não? Por que não pode? Porque vai ser contestado. Hã? E vai ser contestado. Então, falou Newton, tem que. Cara, para fazer um reduto, para fazer um testemunho, tem que ter algum nível, tem um status. Não pode chegar ao município do testemunho, quem vai acreditar nele? Ninguém. Sim, tem que ter algum status. Tem que ter algum status para fazer um testemunho. Que status é esse? Respeito. Respeito. Ah, mas respeito é por isso. Hã? Ah, o cara simplesmente cumpre a Torá. O cara cumpre o mitzvot, bonitinho. Esse cara é assim. Então a gente descobriu agora o canal aqui. O Nissim sim pode fazer adulto, tá? O Nissim pode fazer adulto. O cara que cumpre o Torá, o mitzvot. Ele pode fazer adulto normal. Ah, mentira daqui. O cara que não cumpre o Torá, o mitzvot. Por exemplo, o cara faz um pecado sempre, repetitivamente. Tá? Ou ele faz um tipo de pecado que a Gemara fala que ele também não pode fazer, tá? Que vai dar problema no testemunho dele. Ele não pode mais ser testemunho, ou seja, o cara que fez o feito, fez o desvio, fez o pecado, ele tem uma diminuição na moralidade dele. A experiência se expressa, a consequência prática disso, é que ele não pode ser um testemunho. Você tem que entender melhor por que ele pode ser testemunho, ele igual todo mundo, não. Ele não está no mesmo grau de humanidade que as outras pessoas. Um cara, para ser um testemunho, tem que ter um grau de humanidade específico. Agora, o cara que fez todo esse processo, fez o feito, ficou impuro, está diminuindo o ser dele. A pessoa que ele é, a humanidade dele, isso se expressa. Vou dar inato, vou dar uma boa, inato. Inato. Inato para. É o cara que teve uma diminuição da Shiur dele, ele tem que ter, ele teve uma. Ele está inato para ser uma testemunha, ele está inato para ser um Edo, tá? Que a gente fala na Guimarã. Ou seja, a gente viu aqui duas formas, dois talhos, dois processos, de entender mais ou menos o que o Edo faz, o que o Edo causa para o ser humano. O que são as duas coisas? O Edo causa um castigo, que é o normal, o básico. O Edo causa também uma tomada. Uma impureza. Tá bom? Uma impureza para a própria pessoa. Falou de hoje, uma impureza na mancha da pessoa. Tá bom? Agora, ok, vamos passar para o próximo passo. O que a gente fez para consertar o castigo? Chuvá. Chuvá é o impuro. Tem todo o processo de lei de chuvá, de ela pode ter um impuro que eu tenho que fazer. Que Deus fala, pô, tá bom, eu te culpar vocês agora, vou deixar passar. Tá? Então eu fiz isso aqui, me arrependi, eu anulei o castigo. Tem um X. Legal, estou feliz agora. Estou bem? Não, eu não leio o castigo. Estou bem de vida, então? Perfeito. Eu ia perder 1.000 shekels. Não vou mais perder 1.000 shekels. Eu poderia fazer o que eu quiser com 1.000 shekels. Hã? Perfeito. Acabou o meu problema aí, não? Sim? Sim. Não. Não. Não acabou o problema. Você acha não? Agora tem que se purificar. Exatamente. Eu tenho que fazer. Não só adianta tirar o castigo, não só adianta fazer o processo de arrependimento, de não fazer mais o que fazia, eu tenho que passar por um processo, realmente, de tahara, como fala agora, tá? De purificação. Tá em português, né? Nossa, errado. Tá, agora eu tenho que fazer um processo de tahara, de me purificar. O que significa isso? Tá, isso aqui não tem o que é. Fazer chuva. Fazer vidura, confessar, fazer, voltar, nunca mais a fazer. O que é? Purificação. O que quer dizer purificação? Para a alma. Hã? Limpar a alma. Tem que me purificar a minha alma. Fala. Essa é a tradução, esse é o conceito, mas. Como que eu chego a fazer isso? Com o ato. Com o ato, qual o ato? O ato. De micro. Micro. Então, eu vou no micro. Acabou tudo na problema. Acaba. Era o ser humano pior. Fura o micro, olha o micro que ele representa isso. Tá certo? Na simbologia, mas é que na prática aqui no micro. Não, eu vou te falar. A ideia é não deixar claro que isso é a ideia aqui. Aí você vai para o micro, eu vou fazer uma purificação mais intelectual. E a purificação é tipo.
ceva, aș fi un mic la convins la predicație. Nu mă pot confunde. Dar tu faci purificat să te vin la praște din un mic eu să ai nevoie. Dar fă-mi un spirit. Fă-mi un spirit. Purificat să nu se cipi. Ai nevoie de aia. Dar dacă te fi un mic. Hai, dar să te închezi. A purificat să nu ai lucrat de imagine cu să ajungă la nouă persoană. Yes. Da. Nu știu. E ceva. E ceva. Să-i nevoie de meu. Nu. Ou seja, vamos com o tratamento. Quando você volta no rito que você cometeu e você não faz mais, você se purifica. Essa é a definição de arrependimento. Eu me arrependi tão bem que eu não vou fazer. Ah, não, mas quando no mato, é diferente. Por quê? É completamente diferente. Se você não volta a repetir aquilo. É o... Mas se eu me arrependi, quer dizer, eu vou. Você arrependeu com palavras, mas quando você está no ato. Não, mas você não faz. Aí ele já destruiu o processo de arrependimento. Não? Não valeu tanto o arrependimento. Foi mais ou menos. Foi meia boca. Só que já arrependeu zero, cara. Se arrependeu total. O que vai fazer? Chuvar 100%. Entender melhor, tá bom? O que é o castigo? O castigo é o prato que caiu no chão. O castigo é o dinheiro que eu perdi. O castigo é o que eu vou cair no chão, não sei. O castigo é uma coisa em relação a mim, uma coisa que vem de fora. O castigo é externo, amigo. O castigo é uma coisa que vem externo, tá? O castigo, vou botar certo, você vai ficar muito bom no castigo. O castigo é externo. Tá? O castigo é uma coisa que vem externo, amigo. Eu deveria receber uma coisa que vem de fora, fiz o meu arrependimento certinho, veio o recuro bonitinho, fiz o jejum, tudo fofinho, Deus tirou o castigo, o que ia vir de fora, o que ia entrar de fora para dentro. Tá? Aí Deus quebrou, Deus perdoou. Aí Deus fez a capará. Deus fez o perdão. A purificação, a tomar, é uma coisa de quê? Uma coisa de dentro, uma coisa completamente diferente do castigo. Uma coisa. Vou botar aqui interna. Tá? Eu sou de mundo de humanidade, como a gente falou. Eu sou uma mudança interna, não mudança externa. É igual o castigo. O castigo é externo. A impureza interna, tá falando? Esqueci aqui, tá? Hã? Que eu fiquei fazendo diminuir a humanidade. Não quer dizer que vai vir algo e me atingir de fora, quer dizer que eu não mudei a mim mesmo. Eu não diminuí de nível como pessoa, tá? Ficou mais insensível. Sim, fiquei com uma percepção de um mundo diferente. Quando eu vou fazer um pecado repetido, o pecado começa a ficar. Virou normal pra mim. Se o pecado virou normal para mim, a vontade de Deus já não é normal, ao contrário dela é normal para mim. Tá? E, consequentemente, eu diminuí o meu ser humano. O ser humano está dentro de um ser humano ideal. Tá? Mas, de novo, a mudança, a diminuição da humanidade é uma coisa interna, não externa a mim. Tá, e daí? Não vamos chegando mais. O que eu tenho que fazer? O que eu tenho que fazer para tirar o castigo é arrepender. Ele falou, é o que eu vou. O que eu tenho que fazer para me purificar é deixar de fazer. Sim, mas é uma mudança diferente, é uma mudança interna. Eu tenho que me mudar internamente, eu tenho que mudar. Não, eu tenho que parar de fazer, por exemplo, eu faço um pecado específico, tá? Como, sei lá, dá um exemplo de pecado específico. Um porco. Um porco, o que eu faço? Eu tiro o ticket, vale a refeição de porco na minha casa. Eu sempre ia lá no restaurante com meu vale a refeição de porco. Não sei se existe isso. Tipo, vale a refeição de porco. Bom, tenho certeza que. Tá? Ok, esse é o meu exemplo. Muito bom, meu exemplo. O que eu vou fazer? Eu não vou mais comer pão, o que eu faço? Rádio. Acho que. Sim? É o quê? Eu tive dois estágios aí. Você. Fala. Não foi a decisão? Não, todo mundo dá um negócio de teste de múltiplos, mas é um conceito que o subjetivo se trata, o teste de pecado você tem que quebrar a situação que você vive, você evitar o pecado. Mas isso vai ter uma setinha. Eu vou ter que quebrar a minha percepção. Vou ter que quebrar o espaço, a atmosfera que eu vivo. Isso vai causar uma consequência em mim. Arrepender é o decidir de parar de fazer. Nunca mais vou fazer, decidi não fazer mais, vou me confessar, Deus, eu fiz isso, fiz aquilo, nunca mais vou voltar a fazer, vou ficar feliz. Agora, a mudança interna que você faz não é simplesmente uma análise interna, mas sim uma mudança em tudo. Uma mudança no meio ambiente. Onde? O ambiente é você. Hã? O ambiente é você. O momento vai influenciar. Sim? Agora de novo, todo mundo pegou? Não sei. Sim? Mudança interna.
decidir não fazer mais, você tio vai, decidir não fazer mais, legal. Deus ficou feliz, deu um sorrisão, pô, o cara é bom, legal, vou perdoar o castigo que eu dar pra ele, tá bom? Mudança interna, eu mudei, tá, vamos fazer. Eu mudei o meu meio ambiente, eu mudei a minha percepção, mudei a minha atmosfera, eu rasguei o papel, eu quebrei o negócio que eu fazia, será que eu vou fazer com o negócio? Eu joguei fora, eu mudei minha percepção de mundo, eu mudei minha percepção de meio ambiente completamente. Consequentemente, isso tem uma influência, como o Jorge falou, tem uma influência em mim. Eu vou mudar minha percepção de mundo completamente, vou me influenciar a não mais fazer, vou me elevar. Não sou mais o mesmo cara que me levava a vale a refeição de pouco. Eu não levo mais o rasgo, isso não vale nada para mim. Não só que eu decidi não fazer, eu mudei internamente, mudei me estilo, eu mudei minha humanidade. Mas, Luca, o cara faz chuvar de verdade, mesmo, tipo, ele rasgou o papelzinho, tava lá com o papelzinho do corpo, rasgou, falou, não quero mais. Aí, no outro dia, chega o papelzinho de novo pra ele, o papelzinho da mão, ele fica, será que eu como um pouco, será que eu não como, será que eu como, será que eu não como, deixa o papelzinho. Não rasga, deixa a vazar, mas não faz. Ah. Isso é chuvar de verdade? Falaram, mas ele te pergunta, falaram que isso é o melhor chuvar que tem. Você teve chance de fazer de novo, se você nunca mais fez isso de novo, você nunca mais viu o papelzinho do corpo. Tá, você não fez porque talvez você não fez por falta de oportunidade. Agora, se você teve a chance de fazer, estava na sua frente, você não fez. Isso era, não fala que é ativar de morar, ativar completo, tá? É realmente isso, agora eu rasguei o papelzinho do corpo. Quebrei o meu ambiente, quebrei a minha influência externa, automaticamente eu quebrei a mim mesmo, fiz uma mudança. O que é purificação? O que é purificação? Uma mudança. Mas você concorda que é algo externo que você está pegando para mudar o interno? Que ano? Algo externo que você está fazendo para mudar o interno. Sim. É uma coisa ativando. Ativando fica em um ato. Sim, fez em tudo. Hã? Fez em tudo. Vocês não quebrem o ambiente? Sim, mas é algo. Não quebrei a minha percepção. Porque eu estava. Imaginando o seguinte, antes de falar isso que você falou, de algo externo para eliminar o castigo. Não, o castigo é algo externo. Sim, você faz algo externo para eliminar ela, não fico duro, você faz isso tipo. Não, não, você faz algo externo para eliminar o externo. Algo físico, que você faz isso. Não, necessariamente tem que ser algo externo para eliminar o externo, entendeu? Tem que ser algo, pode ser uma decisão, algo externo é uma coisa mais fácil de quebrar, está fora de mim. O fato de eu decidir a própria decisão de fazer chuva já pode ser suficiente para quebrar algo externo. Tá bom? Algo externo não vem de fora, só fazer um campo de força, um calçãozinho, eu vou. Que é a chuva faz isso, que o Vidui faz isso, que o próprio Mikuru faz, eu vou me proteger. Agora o interno, não só adianta eu decidir fazer um campo de força, tem que quebrar tudo. Tem que botar fogo no papel. Tá, mudei a minha percepção de ambiente total. Tá, mudei a atmosfera que eu vivia. Agora eu vou visualizar o mundo de outra forma, tá bom? Eu vou mudar, consequentemente, a minha própria humanidade, como eu falo. Então, o castigo é um nível, e tu fala que então, lá é tu quebrar lá é outro nível. O castigo tem duas consequências. O castigo é o nível de tu fazer ativar só intelectualmente. Sim. E quebrar do mar é tu pegar um papelzinho, rasgar, é o segundo nível. Sim. É isso? Sim. O segundo nível vai me proporcionar uma mudança interna. Tá? Quebrar o ambiente. Quebrar o ambiente, consequentemente, eu me quebro, eu quebro a mim mesmo. Tá bom? É a forma que a gente vai definir. Tá? Mas, Luca, você não concorda comigo que essa é uma visão extrema da situação? Porque na necessidade, por exemplo, você ter se chupar mais, tá? Dá um exemplo diferente. Você tem uma necessidade muito grande, você tem um problema que te leva a pecar, sei lá, entrar em sede pornográfica. Tá bom? Se vai mudar a gente, vai quebrar o computador? Não. Quebrar o computador ou a internet bloqueada? Não, vai pagar, tá pagando. Você entendeu? Você precisa entender o exemplo de quebrar, que eu vou pegar a cadeira, tá com a cadeira, foi o que fui falar. Quebrar a minha. Sim, sim, sim. A minha intenção de quebrar é quebrar o ambiente, quebrar a minha relação com aquilo. Eu vou comprar uma internet que não, sei lá, que não dá pra desbloquear. Ele monta, fazer propaganda na internet, ele monta aqui já ela, você compra, é bloqueada. Tá? Muito bom. Eu tô quebrando o ambiente, tô quebrando minha percepção
minha visão do computador, muito boa. Estou quebrando a minha percepção total do computador. Meu Deus, estou quebrando o ambiente. Como será que isso quebrar e ao extremo? Se bem que para você usar uma mudança interna, não é fácil. Tem que ser uma coisa forte, uma coisa pesada, que vai mexer com você. Tá bom? Assim, então a gente dividiu. E a gente vai ter o mesmo peso. Se eu comprar uma internet conectada, bloqueada, que eu não posso de jeito nenhum, nem que eu queira entrar no site pornográfico, eu não consegui. Ou se eu tiver a internet aberta, eu não consigo entrar. Se tiver a internet aberta, é mais forte. A arte vai mais forte. O ideal é você não se entrar, você vai entrar de propósito para lá, eu consegui. Olha, que eu fico montado. Não tem que botar em teste. Nunca tem que botar em teste. Tá? Não tem a dúvida teste. Mas se não é. Se aconteceu, não sei o que, você conseguiu não fazer. Aí você ativa como se perguntou. Como é que eu vou fazer entrar em qualquer lugar e voar? Tá? Não é pra você fazer isso. Era só pra saber, era só pra saber. Tá bom? Ok, a gente dividiu a tchuvá em duas tchuvá, como eu tenho falado. Tá? A gente viu a tchuvá em dois. Tem a tchuvá, o dia, tá, de capará. Ou tem a tchuvá de capará. Capará já é o primeiro, tá bom? Tem a tchuvá de capará, que é a primeira. Tá? Tem a tchuvá de capará, que é o segundo tipo de tchuvá. A gente quebrou a tchuvá em dois. Tem a tchuvá de capará, que é essa parte daqui bonitinha, tem a tchuvá de tahara, de purificação. Tem dois processos de vaca que tem que passar. Se eu tenho que quebrar, assim como o Red, aqui em cima do meu vou pegar, tem duas consequências. Uma interna e uma externa. Eu tenho que também ter dois tipos de tchuvá, uma tchuvá específica para poder quebrar cada coisa. Tá bom? Tchuvá de tahara e tchuvá de capará. Se a gente for ver no passu, interessante foi pegar o passu, tem aqui bonitinho o passu, se você for ler o passu, você vai entender exatamente isso, acho que assim sobre o Kippur. Que é Yomazek Yechaper Aleichem Leteretchem. Esse dia vai Yechaper Aleichem, vai espiar, vai perdoar vocês, e também vai, e também serve para Letaeretchem. O que é Letaeretchem? O que é Lechaper? A gente tem um conceito na cabeça que Lechaper é externo, é arrependimento, perdão. E agora Letaeretchem. É a mudança que eu faço, que é o que o Kippur não pode fazer. E o que o Kippur não faz? Quem faz a tchuvá de tará, somente eu. Somente a mudança da minha instinto, da minha humanidade. O Kippur não vai ajudar em nada. Tá? O Kippur vai ajudar com a tchuvá externa. Impedir a coisa que vem de fora chegar até mim. Tá? Tem uma pergunta interessante que... Se ativar é uma coisa meio ilógica. Como mudar o passado? A própria tchuvá é lógica. Então a pergunta é se a tchuvá, ela vem de que virtude divina ela vem? Qual a virtude de Deus de tchuvá? Essa é a resposta de Ressa. Como mudar o passado? Não tem como mudar o passado. O que Deus faz? Deus é bom. Deus é Ressa. Então Deus dá a oportunidade para a gente fazer tchuvá. Agora com isso aqui que a gente fez, que você tinha a mesa ali que a gente escreveu no quadro, pode mudar um pouco. Não somente reset. A gente pensar um pouco, eu tinha uma mudança interna. Eu não sou o mesmo Luca. Eu sou outra pessoa. Eu sou o Luca 2. Eu sou a evolução. Eu sou o Sayajin, sei lá. Luca, como é que funciona todos esses tipos de redes que a gente está vendo é do homem com Deus. E do homem com homem, por exemplo, tá, sei lá, falei o nome do Luca. Sim. Como é que eu vou me bloquear agora? Eu não tenho como bloquear o site, entendeu? Eu não tenho. Falar mal do Luca, sei que existe. Prejuízo. Prejuízo que causou mim. Falar mal do Luca. É pra esquecer comigo. Mas é. Só vai ser completa se eu chegar com ele e falar: desculpa, nesse dia tal, eu te fiz isso, perdão, tem que
Isso, eu falei mal de ti, por isso. Pra ter chupar em relação a uma outra pessoa, tu tem que chegar com uma pessoa e falar a verdade. Por mais que a verdade vai te colocar numa situação. Sempre tem um costume de um que pula, né? Sempre a gente vai pedir desculpa às pessoas. Sim. Desculpar, porque chega um que pula, além de eu ser desculpado do Bernardão e Rafael, o pecado de mim contra o meu próximo, também eu tenho desculpado com o pecado de mim para Deus. Tá, a gente vai levar o pacote todo de uma vez só. Tá, esse é o costume de. Ó, fica tem que se esperar. É chato, cara. Eu passo o dia inteiro aqui, cara. É pra você esperar ter um que pula, desculpa. Posso pedir desculpa? Tá certo, agora! Tá, desculpa. Pô, não sei. Tem tanta coisa, né? Tá bom, tá aqui. Pô, limpa a pia, tá? Então, foi igual você, cara. Tá. A gente respondeu o Josh. Respondeu o Josh. Qual a virtude de Deus? Vem ativar. Essa. Completamente certo. Essa. É, mas tem outro lado também de força pra completar o ambiente, né? Yeah. Isso é o que eu faço. Mas que virtude de Deus vem ativar? A gente viu de manhã hoje, tá? Para, nossa, deu pra ver. Tá, a primeira que ia parar, eu fiz o castigo, eu tenho esse meu castigo, eu fiz, não sei o que eu vou fazer. Pô, eu falei, pô, Deus, foi mal. Relaxa, deixa eu passar. Deus bonzinho, como falou o Jorge, Deus quer essa. Pô, agora tá no Deus quer essa. Ninguém ouviu você falar no fundo, cara, tá vendo? O que é de Deus pra ti? Sim, sim, Deus pra mim. Tem. Tem que aparecer no vídeo. Né? Porque eu acho que no 2 ele também tem que ser bom para que ele vai te purificar.
ficar mais do que você. Eu que não verifico. Eu quebrei a percepção. Você quebrou a percepção, mas... Eu acho que... Eu não acho que você quebrou a percepção que te purifica a minha visão, não sei. Então como que eu vou... Não é simplesmente quebrar o assunto das que vai te purificar. Então como que eu faço? É, eu dizendo que você mudou a sua percepção das coisas... Mas eu mudei a percepção. Sim, mas ele te purifica, então é essa ideia. Não, já tá, a própria mudança de percepção é a purificação. Tu mesmo te purifica. Não consigo visualizar essa. Eu próprio quebrei minha personalidade. Eu já acho assim, tu quebrar o teu meio de. Teu meio, tu tem que ter força de vontade. Essa força de vontade que é a tua ação mesmo. Sim, é o que eu vou fazer. Tu pode estar rezando na minha idade, aí eu falei, eu não acredito que eu fiz isso. Estou arrependido, sinto vergonha e tal. Mas aí passando 3 dias, tu, bum, caiu o pecado de novo. Agora, pegar o pecado e rasgar o pecado, isso é a ação. É uma mudança interna. Tu precisa ter pulso. Sim, mas divino, porque quando Deus me julgar, não é que ele vai ser bom assim, deixa eu passar. Deixa eu fazer o que eu mereço. Divino é receber o que eu mereço. Eu mereço que eu não chegue no castigo pra mim. Por quê? Porque eu mudei a percepção, eu sou outra pessoa. Mas você não merece porque ele não merece. Porque na primeira vez. Eu quebrei a percepção. Eu, o próprio ato de quebrar a percepção é a minha própria purificação. Eu paro me purifiquei, por que purifiquei? Eu sou outra pessoa, então eu sou o Jorge 2, 2.0. O Jorge 2.0, Deus não precisa de reset para me impedir o cachimbo de chegar a mim. Eu sou o Jorge 2.0. Eu sou o Jorge evoluído. Deus pode me julgar com o tempo que eu vou sair dele. Sim? A quebrão de concepção é a própria purificação da pessoa. Tá, tem dois tipos de chuva. Tem dois formas de entender. Quando a gente fala em reto, quando a gente fala em pecado ou desvio. A gente pode entender como duas consequências que causa o ser humano, de novo, uma consequência externa e uma consequência interna, tá bom? A gente conseguir definir um conceito bonitinho, tá? Acabei com o piloto, tudo bem? A gente conseguir definir o conceito certinho, o que o reto causa para o ser humano, tá? O que é o que eu vou fazer um reto, tá bom? A gente tem dois esquemas, interno e externo, dois tipos de tchuvá. Tchuvá de capará, de perdão, mas tchuvá de tará, de autopurificação. Tá, que é quebrança de meio ambiente. Tá, a gente conseguiu definir bonitinho o conceito de reto. Não sei se a gente vai ter mais dura, a Mônica vai voltar semana que vem. Então é fiz um faço ato, vou ficar triste. Eu fiz antes. Obrigado, muito pelo apoio. Apesar de você ter falado mal dele. Apesar de falar mal dele, eu te pedi que eu me cuido com o Luca, todo mundo pegando. O Luca sempre lava a pia, depois a gente vai cozinhar. Porque agora ele não cozinha. Eu quero que você me lavar. Então a gente acaba aqui hoje. Não sei se você fizer mexer o rio, né? Foi